Esta oportunidade é para você que procura conforto e segurança em um dos bairros mais bem localizados de Bauru. Lindo sobrado com 209 metros quadrados de construção no Jardim Panorama. 3 quartos sendo um suíte, repleto em armários planejados, 3 salas, lavabo, banheiro social, cozinha também com armários, edícula, lavanderia e garagem para até 5 carros. A área de lazer com churrasqueira é super aconchegante. Não perca esta oportunidade. Aqui na Adlar Prime, fale com a gente. Venha conferir esse imóvel pronto para morar. Adlar Prime, integridade em negócios imobiliários.